Gente, quem que eu vou? Cosplayer. Quem que vamos nessa. Seja o que Deus quiser agora. Já começa a fé. Fudido, eu tô muito ferrada. Já começa ferrado. Ai, meu Deus, lá vai, né? Ah, começa já assim, não. Toma, toma, toma. Ai! Nem vi que tinha gente ali. Morreu. Pega. Que? Ah, mas eu nem precisava usar bandagens. Aí ataca esse aqui, vai. Quebrou. Quebrou meu bastão. Só tô com a faquinha. Shit. Não, mais uma bandagem. Pega. Aqui tem mais um. É, isso eu vou procurar, mas calma aí. Pera, vamos olhar direito aqui, que eu não olhei direito. Saiu andando igual uma doida. Eu não tenho nada aqui. Mas eu gosto de olhar cada canto. Aqui, ó, tá vendo? Vai deixar pra trás. Eu já ia deixar pra trás. Que isso?
Ixi, aquele ali tá vindo pra cá. O que é isso? Bate nela, vai. Agora tem aquele ali, ó. Aqui. Nossa, tomei agora também. Tomei também, hein? Agora eu tomei. Tomei bonito. Tomei bonito. Você viu só? Tomei bonito agora. Como que eu não tenho arma? Não dá. Deve ter coisa aqui dentro. Nossa, perderam a oportunidade de colocar coisa aqui dentro. Perderam. Barulho é esse? Tô procurando suplemento. Hey, check out these notes. You know, I'd write one for you if you got lost. Why am I the one who's gonna get lost? Okay, you can write one for me then. Aí, olha lá, os bichão. Os bichão ali na frente. Mais bandagem. Vem aqui. Nossa, se corre. Vai, menina, olha o tanto ali. Vai matar aqueles. Fica aí parada atrás de mim. Aí, ó, tá me batendo. Nossa, menina. Fica aí parada. Nossa senhora. Eu fiquei eu presa agora aqui. Ó, tinha coisa aqui, ó. Vou molhar tudo. Nossa, tô cheia dos. Opa, ganhei um achievement, que eu não sei como chama aqui. Nesse negócio aqui. Do Game Pass. Deve ter um nome, que não é achievement. Achievement só no PlayStation. Vixe, eu não tô enxergando é mais nada. Ah, tem lanterna. Ah, obrigada. Nossa. Mulher burra. Eita. Ixi. Oh! Nossa, pera. It's just like that Muerto we saw outside the gate.
Ixi, que agora eu que buguei aqui. Ixi, mordeu ela? Nossa, mordeu ela. Fudeu, amiga. Só digo isso, que fudeu muito. Se você foi mordida. Nossa, fudeu muito. Agora a gente pode ir? Ou a senhorita não vai deixar? Nossa, essa música. Será que eu poderia ter deixado ela viva? Se eu fosse mais rápida? E não devagar igual eu fui? Ai! Que isso, doida? Agora você tá rápida, né? Credo, agora ela tá raiva. Raiva. Ela tá rápida. Olha ali. Tem um monte de zumbi lá. Mas a opa, um facãozão. Eu vou ajudar ela com o quê, meu Deus? Se ela foi mordida. Se ela foi mordida. Não tem como ajudar ela, só dá um tiro na cabeça dela. Olha, tem uns band-aids. Dá pra subir aqui? Por que que tem isso aqui? Que inútil. Meu Deus do céu. Puta que pariu. Fique quieto. Ele disse. Nossa, fique quieto, ele disse. Não, sobe na escada, filho. Ah, foi fácil. Tranquilo. De boa. Ela precisa de um tiro na cabeça.
Opa, desce. Que isso? Ah, vá. Aqui já é o acampamento. Where did you two come from? I thought civilians had been gone for days. Ah, você é Still trying to be. Was your friend bitten? It's my girl. It's my She saw girl. me with blood on the outside. I'm so sorry. It's my You should come with girl. me. What bit me? One of those things. It's called blood plague. It's very contagious, and it doesn't take long to do its job. What do you mean? What's gonna happen to me? Claro que é. Not as long as I'm alive. Vai, se descobriram a cura? Take your flashlight, go in there and look for a sample case. I need you to bring it to me. Before I lost my team, we were learning all we could about blood plague. Que lugar legal, um frigorífico. Did you find it? No cure? No good. I'll need an infirmary to culture a new dose. Hey Doc, it's checkout time. Fucking Zeds are swarming the perimeter. Plague zombies too. I know you want to save Mari, but it's not for us to bounce. Amari's the reason we have a treatment. Exactly. Don't let that legacy die here. Other survivors are gonna need your help. Like her. Okay. But I can't just leave. Not like this. Do what you need to. But make it fast. I'm sorry to ask this, but I need your help. Mm-hmm. I'm going to save your girlfriend if I can. Because no one deserves what happened to Amari. But I don't have the strength to end things. Que eu não escutei que você tava te falar. Por favor, fique com essa arma, você que eu não escuto. Qual que é a arma nova? Ah, aqui, ó. Como que eu descarto isso aqui? Olha, tem uma pistola. Eu quero excluir isso aqui. Não dá? O que eu tenho que fazer? Matar ele? Era isso pra fazer? Desculpa. Desculpa. Tá com você. No problem at all. Ai, tá. E agora? O que você quer que eu faça?
Gente, se não... Ah, ela vai ter que dirigir, sério? Ai, que legal. Ai, só dá pra eu... Não tô dirigindo. State of Decay 2. Agora nós começamos mesmo o jogo. Yay! Achei que podia dirigir. Eu saí matando todo mundo. This is the place. Pull up here. This should be safe, at least for a while. It's rustic, but it has what I need to get started. Alright, sounds good. Hey, girl, you still doing okay there? Don't call me that. No, I feel like shit. Nossa, o carro dele está destruído. E olha que não fui eu que dirigi. Ixi. Emergência médica. Vou pôr pra cá. Porque eu estou bem em cima do mapa. Ok. Sei lá, ah tá. O que eu tenho que fazer? Calma. Vamos primeiro curar ela. Posso escolher. Construir que eu estou precisando me retardar daqui. Mas calma. Mas eu tô parecendo uma retardada. O que que eu tenho que fazer? Tô com aquele negócio da câmera. Ai! Dá luz bem no negócio, eu não consigo ler. Cria um ponto. No local com. Tá. Cadê o negócio que eu tenho que criar um posto avançado? Que eu não entendi até agora.
Um local com. Ah, eu não tenho. Então vamos até aqui. Eu nem sei o que que eu tô fazendo. Ai, meu Deus, até acostumar com esse jogo e saber o que que eu tô fazendo com ele vai demorar. O que eu tenho que fazer? Ah, ela vai morrer. Mas tem um negócio que eu posso ver ali, ó. Ai, filho da mãe. Falando com você. Oh, caramba. Vou subir aqui, ó. E agora sim, vou descobrindo as coisas. Vamos voltar lá que eu tenho que cuidar da senhora. A senhora. Posso deixar ela morrer. E escutei zumbizão aqui no meu ouvido. Sai pra lá, zumbizão. Onde que é a porta? Supply locker. We now have a
enough plague samples to make the cure she needs. She'll get on that as soon as possible.